Bem-vindo a mais um vídeo do canal. Hoje eu tô aqui num apartamento gigantesco à beira-mar de Capão da Canoa. Tô aqui na entrada dele, são dois elevadores, tá, gente? Um pra subir, outro pra descer. Tô brincando. Olha só, gente, quero te mostrar esse apartamentão com 300 metros de área privativa que está imperdível, está de barbada. Acabei de entrar nele aqui, olha o tamanho desse living. Olha o tamanho dessa sala, gente. Aqui então a nossa churrasqueira. Ali uma bela de uma sacada. Gente, são mais de 10 metros de frente para o mar. Olha só o tamanho desse living. Aqui eu estou na cozinha. Aqui então é a segunda parte onde vai a geladeira, o fogão, né? Cooktop e tal. Aqui é a nossa área de serviço. Inclusive tem um decorado aqui que você pode estar assistindo. Eu vou deixar o link no final. Gente, o apartamento tem um diferencial. Ele é gigantesco na beira-mar. Nem sei para onde é que eu vou aqui para mostrar para vocês, mas olha só, condição imperdível, imperdível. Apartamento de 2,5 por apenas 2.200 com 30% de entrada e saldo em 60 vezes direto com o proprietário. Estuda receber o imóvel de menor valor. Gente, não existe nenhum outro apartamento na beira-mar de Capão que tenha esse sacadão aqui de frente, gente. Gente, são mais de 10 metros de frente para o mar. Avenida Beira-Mar. Olha só, gente, fazer uma panorâmica aqui. Ali, para você ter uma ideia, ó, ali já é Atlântida. Olha só, eu quero te mostrar outra peculiaridade do apartamento. A área do apartamento aqui dentro tem quatro dormitórios, duas suítes, lavabo e um banheiro social. A área do apartamento aqui dentro, gente, ela tem 164 metros quadrados. E aqui fora, meu querido, tem mais 145 metros quadrados. Olha só, eu quero te mostrar aqui o terraço. Dá uma olhada. É o único à beira-mar desse tamanho que tem esse terraço aqui, gente, que você pode estar usando. Olha só que show. Dá para você montar uma academia aqui, dá para você correr, se exercitar todo dia aqui, dá para você fazer uma cancha de bocha, uma quadra de vôlei, um parque aquático. Tô brincando. Aqui os dormitórios com porta-janela direto para a sacada, gente. Olha só o tamanho desse apartamento. Vamos fazer uma caminhada aqui longa. Olha só o tamanho desse terraço, aliás. Detalhe importante, tá, gente? Leste e norte. Posição solar dele. Olha só. Vai até lá. Olha só que loucura isso aqui, gente. Aqui na minha esquerda tem mais uma porta-janela. Ele tá um pouco sujo assim porque o prédio foi terminado agora há pouco tempo. Ainda tem uns resíduos de materiais que são dos vizinhos de cima aqui. Mas prometo que eu vou pedir para limpar para você vir ver. Olha só, gente, dá para fazer uma academia tranquilamente aqui no canto aqui. Ou dá para você fazer, sabe por quê? Dá para você fazer o exercício correndo. Vamos correr comigo, vamos lá. Deixa eu pegar um fôlego aqui. Não é fácil, acho que é fácil para correr, mas para gordinho. Gente, quero te mostrar os dormitórios agora. Vamos lá? Olha só. Vem comigo, quero te mostrar. Aqui então é a porta de entrada. O apartamento é o 301. Aqui a nossa esquerda aqui é um lavabo. Imagina esse apartamento decorado, gente. Lindo demais, né? Inclusive, eu quero te falar que nós temos contato de arquitetas que podem decorar o seu apartamento. E nós temos contatos de vários imóveis que foram decorados por empresas aqui da praia, que pode ser a sua empresa para decorar o seu apartamento em qualquer lugar do Brasil. Aqui é uma suíte que sai, é um quarto, aliás, que sai direto para a rua. Aliás, todos os dormitórios saem direto para a rua. Esse aqui é o segundo dormitório, também sai direto para a rua, posição norte. Aqui atrás de mim, o banheiro social. E agora eu quero te mostrar aqui no fundo as duas suítes. Gente, dá para fazer mil e umas ideias nesse terraço. Dá para fechar de vidro uma parte, fazer uma pérgola, uma jacuzzi. Aqui a suíte também.
A primeira suíte aqui de fundo. Tem várias imaginações que dá para ser feita aqui nesse belo apartamento. Gente, são 309 metros privativo, box duplo. Aqui a última suíte é do fundo. Para mim é melhor. Também com saída aqui para o fundo. Gente, dá para você trazer os cachorros, dá para trazer os gatos, dá para trazer a sogra, cunhado, sobrinho, neto, dá para trazer todo mundo para vir curtir a praia, as férias de frente para o mar. E o preço? Já falei, vou repetir, 2 milhões e 200 mil reais com 30% de entrada e saldo em 60 vezes direto com o proprietário. Você pode estar pagando uma parcela aí, mais uns reforços anuais. E além disso, estuda receber imóvel de menor valor. Gostou? Deixa o like, se inscreve no canal. Te espero para conhecer esse imóvel. Até o próximo vídeo. Deus abençoe. Tchau.